Vitória muito difícil, missão cumprida, é verdade, mas acredito que não com o brilhantismo longe disso, daquilo que pretendia. Não, fizemos um... Nós até estávamos a controlar bem o jogo, criámos algumas ocasiões, controlámos bem as transições, tirando alguns pontapés de baliza na primeira parte. Na segunda parte não controlámos tão bem o jogo, mas estávamos sempre mais perto do segundo golo, e quando não se marca o segundo golo, qualquer bola parada pode criar problemas. Uma equipa alta, forte, e nós temos que melhorar nesse aspecto, principalmente na agressividade. Chegaram ao golo, depois nós tivemos também a capacidade de ainda dar a volta ao marcador. Foi importante para nós, até por tudo, também por terça-feira, e portanto acaba por correr bem o resultado, mas acho que tivemos sempre o jogo controlado e não precisávamos passar por este sofrimento. Falou dessas dificuldades, sobretudo perante um bloco baixo, um pouco a imagem também do que aconteceu frente ao Casa Pia. Sente que é também nesse aspecto que o Sporting deve melhorar em termos ofensivos? Depende também, às vezes as características não são as perfeitas para o jogo. Nós temos que fazer aqui ou ali uma gestão, mas estamos sempre perto da área, estamos a fazer os nossos movimentos, e às vezes já fazes que sai tudo bem, outras vezes que não sai tão bem, mas passamos, e é o que interessa. Claro que este é um jogo que acontece após a pausa para as seleções, o que obrigou também aqui uma rotação maior no 11 inicial. Por exemplo, Arder jogou sozinho, entre aspas, na frente. Victor Jokas foi lançado apenas durante o jogo. Sentiu muitas dificuldades de encontrar o 11 ideal para esta partida? Não são dificuldades. Agora, os jogadores, o Morita, não podemos estar a metê-lo. O Ger, também tínhamos um plano para o Ger, mas com a possibilidade de prolongamento não podíamos arriscar. O Maxi nem 72 horas tem, com uma viagem, e portanto esses jogadores vieram, estavam para qualquer emergência, mas não podem ser utilizados, porque senão vamos arriscar o futuro em todas as competições. E portanto, e quando uns começam a ficar lesionados, os outros começam a ficar subcarregados, e assim vai crescer uma bola de neve que já cresceu um bocadinho. E portanto, diria que são as condicionantes normais, mas mesmo assim, olhando à diferença de plantéis, não nos podemos queixar. Portanto, volto a dizer, eu acho que foi um jogo que não merecia este resultado. Tivemos sempre perto do golo, várias oportunidades, a bola a passar várias vezes à frente da baliza e ninguém a empurrar a bola para a baliza. Depois não deixámos o Portimonense criar oportunidades, simplesmente uma falta, outra falta, um canto, outro canto, e isso cria-nos sempre dificuldades, e foi isso que aconteceu. Mas acaba por ser claramente uma vitória justa, num jogo difícil, mas seguimos em frente. E uma boa estreia também por parte do Bruno Ramos, na sua opinião? Sim, eu acho que sim. Eu acho que sim. Ele é muito rápido, aguentou-se bem quase até ao fim do jogo, sentiu as queimbras, não tem jogado muito, mesmo com a ansiedade de jogar pela equipa principal, mas muito agressivo, não perdeu uma vez a bola, jogou muito simples, e portanto temos um jogador que vamos fazer crescer, quer a equipa principal, quer o João Pereira na equipa B. Portanto, é mais um valor a juntar a tantos outros.